Smoke weed every day. Fala, Japapito meu, belezinha? Aqui quem fala é o Japapito meu. Hoje eu queria contar uma história pra vocês, eu não tô ligado, não sei se, mano, vai ser meio tenso contar isso aqui, mas, mano, de qualquer jeito vou contar, beleza, papito? Então vamos lá, meu. Bom, quando eu era pequenininho, bem pichuculinho, né, mano? Bem cabeçudinho, né, mano? Meu apelido era cabeção, né, mano? O Matheus pode falar isso que assistia as lives, né? Então, bom, eu fazia karatê, né, meu? Então pensa, mano, no Japapito lá, pequenininho, com o kimono dele lá fazendo karatê. Aí, papito meu, eu fui pra um campeonato de karatê numa época, mano, era um estádio enorme, tá ligado, mano? Aí, tipo, velho, pensa então vários karateca lá, velho, com kimono brancão, bonitão, pá, bonitinho, né, velho? Mano, eu acho que é meio tenso contar isso, né, papito, mas vamos lá, meu. Aí, o que que acontece, mano? Um dia eu tava lá, mano, só que, velho, tem duas categorias no karatê, né, mano? Uma que você faz o kata e depois você faz o kumite, né, que é a lutinha. O kata é tipo uma luta imaginária que você faz meio que pra treinar seus golpes, suas harmonias e tal, né, mano? Você já deve ter assistido o Karate Kid, né? Que o maluco tá lá fazendo posição louca ou tá fazendo um Tekken lá que o maluco começa, antes de começar a luta, começa a fazer isso daí seria o kata, né, papito, meu? Então beleza, não vem ao caso, né, mano? Só vem com papito então, mano. Aí, ó, seguinte, eu fui lá, né, eu fiz o meu kata bonitinho, pá, kata era bom, mano, só no kumite na luta que, mano, eu apanhava dos gordinhos, né, mano, era meio foda. Eu berrava muito, mano, eu chegava no kumite e já falava, tipo, se o cara não me conhece, mano, o cara tinha medo, fudeu, mano, mas se o cara me conhecia, mano, via que eu não dava muita porrada, né, papito meu, aí fudeu, né, mano, não tem como gritar, né, porque cão que ladra não morde, tá ligado, né, papito meu, mas beleza. Aí eu fiz o meu kata bonitinho, mano, velho, só que depois do kata eu fiquei brincando com os meus amigos. Eu era moleque na época, né, mano, eu tinha uns 12, 13 anos, sei lá, né. Aí eu ia lá, meu, ficava brincando com os molequinhos, ficava brincando com as menininhas, cê tá ligado, né, papito, meu, né? Só vem, né. Então, aí passou, né, passou o kata, aí tem que todo mundo fazer kata. Depois que todo mundo faz o kata, começa o kumite, a lutinha, né, papito. Mas nisso, nesse tempo que a gente estava, né, esperando pro comitê, eu tava brincando com os amigos, comecei a tomar uns sorvetinhos, pá, né? Aí nesse bem, mano, velho, me deu uma vontade, velho, me deu uma vontade de, mano, cortar o rabo do macaco, papito meu, que tava tenso pra caralho, né, meu? E, mano, naquele ginásio, velho, eu não sei o que que era, mano, mas era o ginásio da Lins, mano, você tá aqui, ó. Aí, mano, tem as arquibancadas, né, mano? Aí os banheiros são uns banheiros bem escondidão, mano. Sei lá se é estrategicamente escondido pra te fuder o atleta, sei lá, ou algo do tipo, mano. Mas me fudeu literalmente. Você vai, só vem comigo, papito meu. Aí, beleza. A minha luta, velho, era tipo uns 20, faltava uns, sei lá, 15, 20 minutos pra minha luta começar, mano. Aí eu já falei, puta, deixa eu ir no banheiro logo, mano, que eu vou dar um barrão, né, pá, pra depois começar a luta, né, mano. Eu tinha uns 12, 13 anos, aí eu comecei, mano, a correr desesperado, né. Ai, meu Deus, cadê o banheiro, cadê? Eu não tava achando o papito meu. E eu tava correndo em volta, né, porque, mano, eu tava pensando, né, arquibancada, mano, banheiro deve ser ali mesmo, né, mano, né, papito. Não vai ser no meio do estádio, né, aquela porra, né. Aí na época, nossa, eu comecei a correr, mano. Tá ligado quando começa a apertar o barato, começa a ficar tenso, mano? Mano, quando começa a arrepiar, velho, ou sai aquela gota fria, mano, você fala, fudeu. É agora que eu vou cagar nas calças, mano. Aí você pensa, mano, é aquela hora, velho, que você olha assim, mano, você fala, mano, velho, você olha pra qualquer lugar, mano, qualquer buraquinho, você fala, vou cagar ali. Mano, uma vez eu tava no busão esses dias, mano, com uma vontade do cacete, mano, me deu aquela vontade. Mano, eu pensava que eu tava pensando que ia cagar naquela latinha lá do ônibus, tá ligado? Que um passa nem garrafa naquela porra direito, papito, mano. É foda, mano. Aí você pensa, não, vou cagar, vou sentar, vou cagar, foda-se o mundo, né? Você tava nesse nível. Hoje eu já tô assim, mano, quando tô nesse nível, fudeu, mano. Sai da frente que, mano, precisa cagar em ponto final, né, papito meu? Mas beleza. Aí, mano, o que que eu fiz, velho? Eu tava correndo, tava de kimono brancão, bonitinho, com a minha faixa, mano. Karateka, moleque, mano, magro pra cacete, mano, tava procurando um lugar pra cagar. Mano, não achava de jeito nenhum. Então, mano, já começou a arrepiar, tava tenso, já tava quase chorando. Porque na época, mano, era moleque pequenininho, né, mano? Mano, imagina, você não consegue achar um lugar pra cagar, né? Fudeu, né, papito meu? Mas aí, mano, graças a Deus, eu achei um lugar pra cagar, mano. Quando achei um lugar pra cagar, mano, eu entro lá, mano.
mano do céu. Só dá aqueles cara bombadão, sem camisa, tipo, saindo do chuveiro. Tipo, os caras se achando mal gostosão. Tem aqueles cara forte, vestiário de atleta, mano. Fudeu. E eu falei, caralho, fudeu, preciso cagar. Eu não tô. E tá tudo ocupado, mano. Mano, fiquei desesperado, velho. Já tava num nível que eu tava. Tava me contorcendo assim, mano. Eu não conseguia nem andar, papito, meu. Tava foda, mano. Tô falando sério, gente. Tava foda pra caralho. Aí, velho. Aí abriu, mano. Abriu o banheiro, mano. Aí eu falei, graças a Deus, vai ser aqui, mano. Mano, já entrei no banheiro, velho. Quando eu fui cagar, mano, eu olhei, não tinha papel higiênico, velho. Mano, quando não tinha papel higiênico, eu falei, fudeu. Mano, já. Mano, na época eu não era experiente, né? Tá ligado, mano? Mas você tava de kimono, mano. De kimono é foda, porque você não. Mano, kimono e chinelo, né? Normalmente o que a galera pensa que vai fazer? Ah, vou usar meia, né, mano? Porra, você não tem meia, mano! Você tá descalço, papito meu. Tava foda, mano. Tava. Eu falei, fudeu, fudeu. Mano, e na hora você não consegue nem respirar. Começa a cutucar, mano. Velho, a galera que fala, as mulheres que falam aí que tem, tá com cólica e tal, mano, deve ser aquilo lá que eu tava sentindo na hora, mano. Eu falei, fudeu. Nossa, mano, tava ficando louco, mano. Tava com a privada do lado, mano, só que não tava achando o papel higiênico. Mano do céu! Velho, que sensação ruim do capeta, mano. Aí você pensa, fudeu. E agora, o que eu vou fazer? Vou cagar no ralo, depois não vou conseguir lutar. Nisso eu tava já desesperado, né, mano? Porque a minha luta ia ser daqui a pouco, mano. Velho, aí eu olho pra cima e falei, caralho, fudeu. Quando eu olho pra cima, mano, o papel higiênico tá lá, papito, meu. Os filha da puta, os cuzão lá deixaram o papel higiênico, velho. Bem em cima, mano. Pensa assim que, velho, tá o banheirinho, né, com uma privadinha bem no meio. E lá em cima, mano... É uma divisória grande da porra, mano. E lá em cima tem o papel higiênico. Mano, quem foi o infeliz maldito que deixou o papel higiênico lá em cima, papinho meu? Aí você tá de sacanagem comigo, né, mano? E eu era pequeno na época, né, mano? Eu não conseguia. Eu falei, nossa, ferrou, mano. Eu já tava assim, eu já não conseguia andar, papito meu. Eu tava foda. Aí o que, que eu fiz, mano? Eu resolvi, velho, vou pular, vou pegar aquilo lá, mano. Já era. Beleza. Quando eu fiz isso, mano, eu fui lá, peguei. Pá! Peguei, mano. Quando eu peguei o papel higiênico, quando eu consegui pegar, mano. Mano, quando eu desci, velho. Eu só senti, mano, velho. Eu lembro até hoje, papito. Faz uns 10, 15 anos que isso aconteceu, mano. Quando eu peguei e caí no chão, velho. Mano, imagina, velho. Uma sensação de um negócio, assim, quente, escorrendo, assim, pela sua perna, pela sua coxa, velho. Aí vai descendo. Aqui, ó, na dobra aqui da sua perna. E depois vai descendo na batata da perna, mano. O barato tava, tipo, parece um pão que acabou de sair, velho, tá ligado? Mano, todo, velho. Aí começou a descer. Aí eu falei, nossa, no mesmo tempo eu tava aliviado, né, mano, eu tava aliviado porque, velho, tava pior da sensação da minha, do mundo. E aí, naquela hora, eu tava, tipo, aliviado, mas tava meio que, fudeu, me caguei nas calças, velho. E aí, mano, eu não quis nem saber, mano, quando isso aconteceu, eu senti essa sensação, mano, eu entrei em choque, velho, eu fiquei assim. Mano, aí eu saí, mano, do vestiário, eu nem continuei cagando, mano. Foda-se, nem lembro mais da onde foi parar o papel higiênico ou algo do tipo. Saí do vestiário, velho, fui correndo, mano, fui correndo pra minha mãe. Aí nessa época, mano, a minha mãe tava lá, tipo, tava assim, né, na grade, né, olhando pras lutinhas que estavam já começando e tal, mano. Quando eu nem cheguei perto da minha mãe, papito, meu. Velho, a gente tava uma distância de, tipo, 5, 6 metros, mano. Eu nem cheguei, mano. O meu cheiro chegou antes. Ela olhou pra mim e fez assim, ó. Tá ligado, papito? Mano do céu, eu lembro até hoje. Foi tenso, papito, mano. Aí, velho, fudeu. Aí minha mãe, que você fez, moleque? Você se cagou? Aí eu, mãe, me caguei, mãe. Aí, velho, mano, imagina a cena, mano. Me caguei, velho, na frente de todo mundo. Todos os meus amigos estavam lá. Tinha gente, tinha umas amiguinhas lá que eu paquerava, que foi só pra me assistir. Eu todo cagado. Velho, mano, foi tenso. Aí eu lembro que nesse dia, mano, minha mãe comprou um kimono novinho pra mim, né, e me passou uns panos, uns negócios lá, pá, mas, mano, o cheiro continuou, velho. Aí eu fiz a minha luta, eu lembro que, mano, eu fiquei em segundo ou terceiro, eu perdi pra um gordinho, mano, gordinho nessa ideia de idade que não tá pequena é sacanagem, mano, os bichos é forte pra caralho, mas beleza. Mas aí, mano, eu lembro que, velho, eu lutei todo cagado, mano, demorou. Papito, eu resolvi contar essa história aí, mano, pra compartilhar pra vocês. Se vocês curtirem, dá um like, dá um compartilhar aí, meu, fortalece o canal do Papito se você curtiu. Demorou, galera, aquele abraço, hein, falou. We'll be right back.